Oui, je suis bien arrivée. Je me promène. Non, ne m'attendez pas pour dîner. J'ai envie de découvrir la ville. Oui, un verre autour de minuit serait parfait. Au bar de l'hôtel, d'accord. Eu nunca vejo filmes franceses. São para intelectuais. Os nossos filmes são muito apreciados em Portugal. Só em Lisboa, onde há muitos intelectuais. Cada cidade tem os seus inconvenientes. Autor, só pedir. Anúncio. 5/1 primeiro. Uma religiosa não pode amar um homem. Ela já se entregou a Deus. E talvez ao amar um homem, que esta religiosa descobre que Deus já se entregou a ela. Eu vivo em grande quantidade amores profanos. Só existe um amor que não tem quantidade. É antes a qualidade que varia. Sou atriz. Tento mostrar a verdade através de coisas irreais. Deus fez a mesma coisa ao criar o mundo. Aqui, sou a religiosa portuguesa. Como eu. E aqui, eu amei. Como eu. Seremos nós uma única mulher? É possível.